Fala galera, tudo na tranquilidade, sejam bem-vindos ao canal My Games Brasil, aqui quem fala é o Careca. Pessoal, enfim, dia 30 do 9, às 18 horas, chegou o meu FIFA 16, eu já tava com saudade de fazer vídeo pra vocês. Vamos começar aí com o modo carreira. O que, que aconteceu? O modo carreira é um impasse muito grande, né? É, muita gente me disse pra fazer com o Portsmouth, para fazer com isso, para fazer com aquele, mas gente, na moral... Fazer é realmente um desafio, é legal fazer e tudo mais, mas você começar com um time que tem. Eu vou mostrar para vocês. Aqui, Portsmouth. Você começar com um time que tem 1 milhão e 600 mil dólares de budget de orçamento de transferência é muito foda. É legal você fazer em paralelo assim, sabe por que que eu digo? Porque as contratações, elas não são tão interessantes quanto seria se você tivesse um orçamento maior. Você perde muito mais com toda certeza, porque é pau a pau ali com os outros times, cara. A qualidade, eles são todos de qualidade ruim, na verdade, né? Então, se você pensar, acaba sendo um pouco cansativo e demora demais o modo, sabe, a gente tem que fazer uma, algumas contratações que não mudam em nada no nosso time, que não principalmente as contratações não são para mim, as contratações são para vocês, para vocês verem como o cara se, se comporta no jogo, como ele como ele se sai, né, na verdade, nas temporadas e tudo mais. E eu peço para vocês não se apeguem tanto ao time. Eu perguntei para ver o que o pessoal estava pensando, tal, para ver como estava essa situação dos times brasileiros e de outras ligas como a Série A, a League One, esse tipo de coisa. né? Mas, como eu vi que vocês, a maioria de vocês, obviamente não vou generalizar, estão focados mais na Inglaterra. Eu vou fazer da Inglaterra, mas não foquem tanto no time. Foquem nas contratações, foquem no mercado de transferência, foquem nos jogos, esse tipo de coisa. Então, nós faremos a nossa série do FIFA 16 modo carreira com o Hull City. Exatamente, com o Hull City. Para quem não conhece, né, o Hull City, obviamente é do futebol inglês, né? Vocês estão vendo aí. Ele foi recentemente rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Inglês, e nós vamos tentar fazer com que ele suba. Atualmente, ele deve ser o quarto ou quinto colocado da Liga Inglesa, dessa FL Championship. Eu vou até pegar para vocês aqui ao vivo e a cores como está a situação desta liga. Nós temos a Hull City em quarto com 15 pontos. E nós temos com 15 pontos o Cardiff City, o Burnley e o Ipswich Town. Aí depois disso vem o Derby County com 14 pontos. Então tá, e tem todo mundo com 9 jogos. Tem uns dois, três times com 8 jogos só, mas eles estão mais baixo, mais abaixo na tabela. Então tá tudo muito apertado, muito apertado. O saldo de gol do Hull City é mais 5. E o saldo de gol dos outros times é mais 7, mais 12, mais 6, os que estão acima dele. Então, ele não é o top da segunda divisão do campeonato inglês, mas ele também não está para ser rebaixado ainda, tá? Nós tivemos nove jogos na segunda, na segunda divisão e ele tá lutando aí para voltar para a Barclays, voltar para a Premier League e quem sabe conquistar mais um título aí da Premier League, né, que... Faz uma cara que isso aconteceu. E vamos lá, pessoal. Vamos dar início ao modo carreira com os Tigers. Nós temos aí, pessoal, a Champions Cup, né? A competição europeia, que obviamente a gente não vai participar, porque nós estamos na segunda divisão. Nós temos algum grupo da morte aqui, que seja muito difícil. O Chelsea tem uma babada pela frente. Eu acho que... É, grupo E talvez seja o mais difícil Que tem ali o PSG Feyenoord talvez, né? Meio ruimzinho, mas até que vai E o Bayer também Então acredito que esse seja o mais difícil Tem certeza que deseja voltar Não Ok, confirmado Aí vamos lá é, eu vou fazer todas as configurações aqui e eu já volto para não enrolar ninguém. Avançamos, pessoal. Insider Whole City oficializa a contratação de Careca. Como disse no 15, não é, gareca, é Careca, é Careca. Em uma notícia que pouco esperava, Careca foi anunciado como o mais novo contratado do Whole City. Blá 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 e blá blá blá. É, vamos ver, pessoal. Tem algumas contratações que eu quero fazer tem eu, algumas que eu tenho certeza que vocês vão mandar eu já queria deixar um aviso aqui um pedido na verdade né é, me mandem contratações que vocês acham, que vocês acham interessantes perdão para a gente conseguir contratar dar lance e tal esse tipo de coisa né e porque assim fica melhor né fica mais fácil Senão não fica só eu procurando jogador só eu contratando não fica interativo então dêem opinião mesmo manda fala que ah não contrata esse contrata esse tal esse tipo de coisa e eu espero que vocês me ajudem com isso hein parabéns Thiago careca avançar para convites convites da pré-temporada vamos dar uma olhadinha nos times que nós temos por aqui torneio Champions Continental Europeia Internacional Europeia obviamente dá mais grana então nossa, a dificuldade é a mesma de todos. Esse dá um pouco mais de dinheiro. A gente escolhe este aqui. Iniciamos, galera. Vamos dar uma olhadinha aqui. Pré-temporada começa com times disputando, blá, blá, blá. Pra ficar de olho... É... Bilbao atlet Ah, sei lá, velho. Especial Guia de Torneios. Hossiri vende estrela Endoi. Hum... Olha o Arsenal... Beleza... Isso aí já aconteceu né... <laughs> isso aí é nóis... Vamos dar uma olhadinha no nosso elenco aqui... Vamos começar pelo banco... É, bom... São três caras aqui que né... Serão provavelmente bancos eternos... Ou talvez emprestados... Que é um atacante e dois zagueiros... Que são bem ruinzinhos por sinal... Aí nós temos Townsend, que não é o Townsend do Spurs. É, 22 anos, 64 de Ger. Esse aqui deve chegar até uns 74, 75 no máximo. Dixon também. É um timinho bem mediano mesmo, né? É, Martin, Luer. Beleza Lenhan. Também bem mediano, mas ele pode jogar em várias posições. 22 anos. Malandro, que cara feio da desgreta, velho. Mas ele é bem forte. É esse cara aqui que eu queria ver. Nossa, esse é nosso mito do time, hein, pessoal. Esse aqui, ele é mitão, mitão que faz mitagens, 25 anos, 1,80m, norueguês, pode jogar de ponta esquerda ou atacante, tem quatro estrelas de perna ruim. Olha só, o cara tem 86 de aceleração, 84 de força, então, Diomande é o nosso mito aqui, hein. Livermore também, não pode sair do time, que é muito, um jogador muito bom, muito consistente no meio campo, e o WhatsApp tá arregaçando aqui, é nós temos Snodgrass também é bom né razoável meia direita razoável talvez dê para jogar em outra posição ou outras posições é, deixa eu abaixar o celular aqui nosso goleirinho bem mais ou menos né características arremesso longo beleza é... Nós temos um ala direita que pode jogar como meia direita ou lateral direito também. Olha, muito bom ele, gostei. É, ele só não tem uma posição muito boa de ataque. Não sei por que é ala e meia, mas tudo bem. Taylor, nós temos 74. Diger. Ah, Taylor. Taylor tem 30 anos. Muito bom Taylor. Se você. Ó, oh, dá uma olhadinha aqui e tal. Mas. Vamos só dar uma olhada aqui no negócio. Tudo 60 e pouco, né? Haydn. Não, Haydn não, não vai rolar. Mailer. Esse cara aqui até que vai. Eu vi uma vez ele jogando, ele é bonzinho até. É... Maloney também. É um jogador bom. E esse cara que eu nunca vi. 87 de pique, é o famoso corre-corre, né? Que nós temos. Mas vamos lá. Diomand com certeza vem pra cá. É Livermore. Vem aqui. Madgrass. Vamos dar uma olhada pra cá. Bom, pessoal, nosso time ficou dessa forma, tá? Eu vou deixar ele no 4-4-2, porque eu não sei como que tá esse FIFA ainda, nunca joguei um jogo no oficial sem ser no demo, e nosso time está com McGregor. Vamos dar uma olhadinha no McGregor aqui. Vamos lá, descer um goleiro bom. 74 né, e tal, elasticidade blá blá. Daí nós temos Dawson, que é nosso zagueirão, que dá pro gasto, né? Só que já tá velhinho. Nós temos o nosso reserva que não é mais reserva. O Davis. Vamos dar uma olhadinha no Davis. Taylor, que também estava na reserva, mas já não está mais, com toda certeza. Robertson. Que estava na reserva, é lateral esquerdo, mas vai ficar aqui mesmo. Huddleston, que não tem nem o que falar. Esse cara não sai do time jamais, ele vai aposentar aqui. Diamé, que é forte também. Né, razoável, um bom meio-campo. Snodgrass, que é o cara lá ao meia-direita. E nós temos dois atacantes muito bons aqui. Olha a aceleração do cara, o ritmo dele e tal, o pique que ele tem. Aí nós temos aqui chute de longe, nós temos o drible e tal, curva, controle de bola e a mesma coisa aqui, ó. Nós temos alguns estados muito bons também de aceleração, principalmente. Então, nosso time fica dessa forma no 4-4-2, tá? E vamos ver o que a gente consegue contratar. Vamos lá nas nossas instruções. Deseja salvar as alterações, sim. E vamos ver o que a gente consegue. Objetivo na Liga: a diretoria espera uma temporada de sucesso. Estamos ansiosos para ver se você tem capacidade de liderança e determinação suficientes para extrair o melhor dos jogadores. Nosso maior parâmetro para medir o seu desempenho será o resultado na Liga. Nossa expectativa é vencer o título da Liga. Mesmo que este objetivo seja alcançado em alguma Copa pode não ser o suficiente para cumprir nossas expectativas em caso de fracasso na liga. É, galera. O objetivo aqui é tenso, hein? É ganhar a liga. E não importa o que eles quiseram dizer, né? Não importa o que você faça, você tem que ganhar a liga, porque senão não vai adiantar nada pra gente. Minha apresentação, eu me chamo Chris blá blá blá, e sou o seu olheiro. É, beleza, a gente olha o olheiro depois. Mandou o primeiro relatório, né, e tal. Vamos ver, seja bem-vindo, gostaria de ajudar a montagem da sua rede. Já contamos com uma boa equipe de olheiros. Eles querem saber como você pretende melhorar o seu time. Procurando por exemplo e tal o mercado de está aberto, lembre-se de que o valor de um jogador varia de acordo com o momento que ele vive, tempo restante de contrato, a importância dele para o clube e tal. Tudo isso influencia o valor provável para a venda do jogador. Vou fazer comentários sobre blá blá, blá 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 beleza? Objetivos na Copa Nacional. A diretoria reavaliou as nossas chances na Copa Nacional. Queremos ir longe e ficaríamos muito satisfeitos se você atingisse a meta de chegar às oitavas de final. Copa Internacional Europeia. Reconhecemos que você, a comissão técnica e os jogadores acabam de passar por uma temporada bem exaustiva. Então agradecemos por você ter aceitado o convite para participar da Copa Internacional Europeia. Neste ano a competição vai ocorrer na Itália, não em Itália. É uma grande oportunidade para você avaliar o elenco. E experimentar escalações e táticas nas preparações do time para a temporada. Também é uma oportunidade importante para divulgar sua marca na fase de grupo de competição, você vai enfrentar os times Sassuolo, Bursaspor e Estoril Praia. Tudo bem. Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Dá uma olhada de tudo não, atacantes. O que, que ele trouxe? Trouxe um do Watford e um do Bristol City. 17, 18 anos. Meio-campo. Bentaleb. Ah, Bentaleb. Beleza. Opa. Velhinho, mas nos interessa. Tanto quanto Ledley. Ah. De Jong, tal, nós temos alguns jogadores bons aqui no meio-campo, hein? Vamos dar uma olhadinha na defesa. Na defesa, nem tanto. Opa! Prince Desert Guano, acho que é isso, assim que se fala. dele, é do Bolton, francês. E por último, no gol, nós não temos nada. Pessoal, eu vou fazer o seguinte: eu vou pedir para vocês jogadores que nós podemos contratar para o nosso time. Se vocês puderem me ajudar... Puderem mandar nomes... É, e eu vou finalizar o episódio por aqui... Por quê? Porque senão ele vai ficar muito grande... A gente vai ficar enrolando demais nessas telas iniciais... E não vai ficar legal... Eu já vou fazer um seguido... Já vou pedir é, para ver alguns jogadores... Já vou sondar um, sondar outro... Procurar, pedir informação... E no próximo episódio... Eu vejo, eu mostro para vocês as, o, os jogadores que nós pedimos, né? Os jogadores que nós procuramos e a gente procura também para o terceiro episódio os jogadores que vocês mandarem, tá? Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou finalizando por aqui na nossa Liga com o Whole City. Espero que dê tudo certo e galera até o próximo episódio.